Grande. Obrigado, pessoal. Ele é um dos contratados que a gente contrata para fazer o show e para alegrar o pessoal. Mas querem mais uma? Obrigado. Querem? A gente vai fazer. Força. A gente vai fazer. Para todos vocês que estão aqui no palco, todas as sugestões elas vão embora. Você vai se lembrar de tudo que aconteceu aqui. Tô preocupado que a nossa linha tá bem no... A gente vai ter que usar ela... A pé. Todos vocês que estão aqui na frente, no palco, e aí na frente, quando as sugestões elas vão embora, você vai se lembrar de tudo que aconteceu aqui com uma experiência maravilhosa. Só que nesse momento a gente vai deixar uma única sugestão para você. Já que o pessoal está incrível aqui, e vocês foram incríveis, você merece uma bebida por conta do Magicamente. Pode ser água, pode ser vodka, pode ser uísque, pode ser vinho, cerveja, a bebida que você quiser, a gente vai pagar, é por nossa conta. Só que a gente trouxe um garçom muito especial para servir essa bebida para você. Na verdade, o nosso garçom é um go-go boy. A gente trouxe um go-go boy para servir essa bebida para você. Daqui a pouco, o nosso go-go boy vai trazer a sua bebida. Ele vai vir com a bandeja, vai estar com o avental. Só que atrás do avental ele está pelado. Ele está sem roupa. Está completamente pelado. Quando ele vira de costas, você vê tudo. Tudo que ele está pelado. Quando eu contar até três, você vai abrir os olhos sentindo aquela vontade de tomar sua bebida de preferência servida pelo nosso go-go boy peladão. 3, 2, 1, olhos abertos. Uma salva de palmas para os nossos astros. Olá, galera. Obrigado. Obrigado a todos vocês por terem participado até o fim, por vocês terem ficado até o final. Você merece uma bebida por conta nossa, tá? Vocês que estão aqui na frente também, que tá difícil a gente passar, mas vocês merecem uma bebida por conta nossa. A gente trouxe um garçom muito especial para servir essa bebida para você. Garçom, por favor, traz a bebida para a galera agora. Vem, garçom! Você não curtiu? Não, cadê? Você tava curtindo, não curtiu mais? Mas que ele tirou o avental. Pô, ruim? Melhor de costas. Não, melhor de costas. Você gostou? Vou deixar uma baixarinha. Baixarinha, não tem experiência, velho. Aqui, ó.
Pra poder no chão come de bonito, né? Você não tomou nada, não porra nenhuma. Veio sim. Você tomou? Ah, você virou, né? Esqueceu e tomou. O som do garçom, pelo menos? O tio, irmão? É tem fimose, irmão. Tem fimose! Dá uma atenção, vou ficar aqui. Você gostou, né, irmão? Oh, aqui, ó, se quer dizer, né? Obrigado, meu senhor. Tinha tanta gente aqui hoje. Aqui a galera curtiu aqui, peraí, você gostou? Achei um pouco estranho. Meio estranho, né? A bebida tava boa, pelo menos? Tava. Viu, garçom? Você é louco? O rabo cabeludo. Nada, não gostou? É louco, eu tinha tarde de filme. Ah, você gostou, hein? E aí, curtiu? Ah, você explica, eu vou contar aqui. Não foi os melhores, tá? Dá aqui o copo, Curtiu, irmão? Não, ficou muito bebudo. Tá. Todos vocês que me deram os copos agora, nesse momento, quando o Sunny volta, como você tá sem o copo na mão, ele volta completamente vestido, com todas a roupa, calça, blusa, uma salva de palmas pro nosso garçom! Pode olhar!